Alguém deixou esta grande caixa de jalebis para a minha família. E por que é que isto é misterioso? A palavra que eu escolheria é delicioso. É misterioso porque os meus pais não sabem quem os ofereceu. Estou a ver. E tem um cartão? Sim, mas não tem um nome escrito. Tem o desenho de duas mãos unidas como o cartão da tua mãe, Priya. Tu achas que as duas prendas são da mesma pessoa? Sim, é o que parece, Priya. Mas quem será? Alguém deixou um bom presente. E quem será? E quem será? Uns belos doces já temos por cá. E quem será? E quem será? Tão surpreendente, mas não está presente. Mira, olha para isto! Um cesto de pulseiras apareceu à porta. E quem será? E quem será? Cadeiras para todos, venham ver! E quem será? E quem será? Descubro, agradeço e mais nada eu peço. Prendas para todos nós. Oh, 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 oh. Prendas para todos nós. Oh, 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 oh. E quem será? E quem será? E quem será? E quem será? Começou quem com será? As minhas flores, o mistério. Por que é que estamos a sussurrar? Prendas para todos nós. Outra prenda! E quem será? Presta mais para todos nós. É o mesmo cartão. E quem será? E quem será? Isto é a coisa mais simpática que já aconteceu em Jalpur. Subscreve para mais vídeos e sintoniza-te ao Disney Junior para ver as tuas séries preferidas. Mira, Detetive Real, no Disney Junior.